E eu decidi montar um chaveiro bem diferente hoje. Aqui eu tenho a minha flor Juliana. E eu vou cortar ela usando essa estampinha mesmo do kit Floral Romance, que é o que eu usei ontem para fazer aquela caderneta. Quem quiser procurar no site, digita lá Romance, que já aparece o kit. Gente, aqui eu posicionei, tá vendo? Bem certinho em cima do papel. Meu aplique de MDF. E eu vou riscar com lápis. Agora eu venho com a minha faquinha de círculo. Posiciono onde eu risquei e corto. Vou começar a montar meu chaveirinho. Então, eu cortei duas flor juliana com papel listrado. E eu vou passar uma colinha, nossa cola de silicone, que nós temos lá no site para vender essa cola maravilhosa. Passa a colinha, espalha com o dedo. E eu vou colar aqui, ó, minha flor. Agora eu vou passar uma colinha atrás do meu A. Nem precisa ser muito, tá? E vou colar aqui dentro. Agora aqui dentro eu vou começar a colocar as lantejoulas. Então eu vou usar um pouquinho, tem que ser pouquinho, tá? Um pouquinho de flor rosa. E gente, é sempre importante tá bem limpinho de cola aqui a lateral, porque senão as lantejoulinhas, elas vão grudando, vão colando ali. Um pouquinho de estrela azul. Lembrando que nós temos todos esses modelos de lantejoulas lá no site para vender. Um modelo mais lindo que o outro. Agora eu vou passar cola de novo na minha madeira. Tô passando só na em volta desse círculo. Sempre tem que ter um paninho molhado para limpar a mão, tá? Porque eu vou colar o meu acrílico não, meu acetato. Esse acetato, se vocês não tiverem, vocês podem usar transparência de escola. Aqui eu tenho que tomar um cuidado para não tampar o buraco. Aí. E o acetato, do jeito que eu coloquei, ele tem que ficar. Eu não posso ficar mexendo ele para não sujar de cola. Porque eu tenho toque. Não gosto de acetato sujo. Vou passar cola aqui atrás dessa outra flor. Espalho com o dedo. Tampo. Meu Deus. E aqui para ficar bem bito, ficar um acabamentinho, eu passo um pouco de cola e encaixo um ilhós, tá? Não precisa apertar, é só encaixar com o dedo mesmo. Que o buraco dá certinho o tamanho. Ó, gente, eu cortei umas fitas e umas rendinhas. Eu escolhi as cores da arte, tá? Tem que ir puxando uma por uma pra
E ajeitando. Tirei tudo porque eu tive outra ideia. Ó, passei uma fita e vou passar numa bolinha azul turquesa aqui, uma azulzinha que eu tenho. Só uma rosa também. Ah, tem esse coração. Eu vou de rosa. Não, quero só uma. Agora eu junto tudo. Vem aqui e dou um nó. Que graça. Que eu vou deixar todo mundo do mesmo tamanho. E agora eu vou colocar uma pérola, uma meia pérola no miolo de cada flor. Para isso eu uso minha pinça, ó, para facilitar. Mais fácil pôr na flor. O bom dessa pistola de cola quente que nós temos lá no site para vender é que elas não é muito, não despeja cola, ó. E essa pinça a gente também vende. E agora, para pendurar, eu vou colocar uma correntinha. Aqui eu escolhi uma azulzinha clara. E tá pronto. Meu chaveiro de shaker box. Sério, tô pensando em pendurar isso aqui numa bolsa. Já pensou que lindo em bolsa de praia?